na cidade de Mongaguá. Nós estamos fazendo uma matéria aqui na plataforma, que é uma das maiores plataformas que tem no Brasil, uma plataforma de pesca. Eu estou com a Úrsula aqui. Tudo bem, Úrsula? Tudo bem, boa tarde. Tudo bem? A Úrsula, ela está administrando a plataforma, né? Eu queria que você falasse um pouquinho da plataforma, quanto tem de extensão lá na ponta, quanto tem, quanto tempo. É curiosidade que os nossos telespectadores querem saber. A plataforma de pesca, ela foi inaugurada em 1979, na gestão do prefeito Jacó Cocodijan, né? E ela tem de extensão, são 400 metros, e as laterais 86 metros para cada lado, sendo considerada a maior plataforma de pesca em concreto armado da América Latina. Da América, falei errado, então eu tinha falado do Brasil, da América Latina, olha só que coisa linda. E sem contar esse visual que é muito lindo, né? Sim, é um visual muito bacana. E a plataforma, além de tudo, ela agregou, pela construção dela, ela trouxe mais ondas. Então, trouxe as ondas para o pessoal do surf. Então, aqui a gente vai encontrar também muitos surfistas, além dos pescadores. E como é que foi a pandemia? Porque agora que está começando a retornar mesmo, né? A coisa está começando a fluir, a praia já tem mais movimento. Como é que foi? Ficou fechada? Ficou literalmente fechada? Não, ela ficou fechada somente na fase vermelha do Plano São Paulo, porque a gente não poderia abrir. Mas essa plataforma, ela funciona 24 horas. Funcionava 24 horas antes da pandemia e o horário teve que ser reduzido para as 8 às 17. Com agora essa flexibilidade que o governo Dória está nos dando, nós vamos, a partir do mês que vem, voltar a 12 horas, sendo das 8 às 20 horas. Ai, que bom. Então ficava 24 horas, era direto, o pessoal poderia vir aqui. E o legal de frisar, gente, é que é bem seguro aqui, porque você tem a entrada, né? Você não é aberto assim, entra qualquer um a qualquer hora. Não é aberto, é cobrado ingresso, né? As únicas pessoas isentas são os munícipes, mas eles são isentos com uma carteirinha feita pela diretoria de turismo de segunda a sexta. Então a gente cobra o ingresso, a gente tem um monitoramento por câmeras. E a gente também tem a segurança ostensiva que está sempre aqui, tanto da Polícia Militar quanto da Guarda Municipal. Porque a pessoa, para vir passear, principalmente à noite, né, ela precisa se sentir um pouco mais segura, né? E praia, né, fora de temporada ainda, fica bem vazio, né? Aqui no litoral sul fica bem... Não é aquele movimento que tem tipo Santos, São Vicente, que já tem uma vida própria, né? Sim, mas os pescadores, eles têm uma paixão incrível pela pesca. É. Então eles não deixam de vir, eles vêm, seja de madrugada, né, eles estão sempre aqui. Mas aqui é só pesca esportiva ou a pessoa vem, pesca, leva para alimento mesmo, para consumo? Alguns levam para consumo, alguns levam para consumo, a maioria, né, que vem como turista, leva para consumo. O regular, o pescador regular, na verdade ele faz a pesca esportiva, mas eles levam para consumo sim. Qual peixe que mais se pesca aqui, você sabe? É assim, o popular, né, que a gente conversa com os pescadores aqui, é a sensação, é o espada. Espada? Isso, e o bagre. Ai, tomara que a gente tenha a sorte de ver alguém pescando uma espada hoje pra gente mostrar, né? Sim, sim. Beleza. Você acompanha a gente nessa caminhada? Vamos lá então. Plataforma de pesca de Mongaguá. Estou aqui com o seu Álvaro, de São Paulo. Ele vem sempre aqui na plataforma. Tudo bem, seu Álvaro? Tudo bem. Muito boa tarde a todo o pessoal. Eu estou aqui só para dar um recadinho. Pois não. Que apesar de estar um dia nublado, mas é um dia muito gostoso, muito morninho. E só o fato da gente vir fazer uma higiene mental, vir passear aqui no Agenor, já é muito gostoso e muito saudável. Faz bem para a mente, para o espírito. A gente vem com a máscara, tudo protegido, direitinho, né? Protegido. Poxa vida, eu recomendo a qualquer pessoa que queira, verdadeiramente, venha passear aqui no Agenor.
que é muito gostoso. E os pescadores são muito fiéis, tem muita gente pescando. Eu vi andando peixinhos assim, pescadinhas pequenas assim. Já. Mas o pessoal gosta muito das pescadinhas também. O senhor pesca aqui também? Já pesquei bastante, bastante. De vez em quando eu venho aí com os amigos, né? O senhor recomenda que a plataforma, o pessoal que está vindo aí, vem para Mongaguá, tem que visitar a plataforma. Ah, sem dúvida alguma. A alma da plataforma, a alma daqui de Mongaguá é a plataforma. Poxa, tem muita beleza. Mesmo num dia como esse, é um dia abençoado. Está cheia, é verdade. E faz bem para a nossa cabeça, nós que sofremos, para a alma, para o espírito, né? Eu acredito sinceramente que Deus nos abençoa, amém, junto com a natureza também. E que para todo mundo eu desejo muita saúde e paz. Opa. Saúde, paz, alegria. Que Deus nos proteja a todos nós, tá bom? Vacinado, mas tem que cumprir o protocolo, né? Deixa eu te falar, já pescou alguma coisa? Já, peguei um roncador. Ah, é? Desculpa, qual é o seu nome? Claudionor. Claudionor, você vem sempre aqui? Às vezes. Às vezes sempre aqui, de Mongaguá mesmo? Ah, de Praia Grande. Ah, de Praia, mas é pertinho, é pertinho, né? É. É pertinho. Aí vem dar uma espairecida, passa o dia aqui gostoso e volta abastecido. Abastecido, é. Graças a Deus. Então, boa pesca aí pra você, Claudionor. Obrigadão, viu? É isso aí, Úrsula. Vamos lá, tem um ponto que você falou aqui. Qual que é esse ponto? É, a gente tá participando, né, da ação do Gremar. Aqui, ó. Da ação do Gremar, que distribui os ecopontos. E a pretensão deles é colocar nas 9 cidades aqui do Litoral Sul. E eles colocaram aqui pra gente, são 2 no momento que nós temos, um daquele lado e este aqui, para que os petrechos de pesca sejam descartados de forma correta, né, para que não prejudique o meio ambiente, porque são resgatados muitos animais com anzóis presos nas suas bocas, com tartarugas, as próprias gaivotas que ficam circulando por aqui, às vezes elas pegam os anzóis porque tem resto de peixe, né? Então a gente está fazendo aí um trabalho de conscientização com os pescadores para que utilizem cada vez mais os ecopontos. Isso aí é descartado de forma correta depois? Sim, o próprio Gremar passa uma vez por semana, porque eles recolhem tudo que tem aqui dentro e contabilizam, eles fazem uma tabela. Ah, tá. Você pegou um peixe aí? Peraí, pegou aí? Pegou? Tá nada. Ah, não pegou não? Ah, puxa vida, eu queria ver alguém pegando um peixe, caramba. Vamos mandar mais um pouquinho, urso, vai. Thank you.
nós já andamos um pouco, a gente dá uma paradinha, anda, porque a gente já está na ponta, na outra ponta do T, né? Sim, sim, já demos uma caminhadinha. Quanto tem aqui nessa ponta aqui? Nós temos 86 metros para cada lado. Para cada lado? Para cada lado. Nossa, então já caminhamos, fizemos uma boa caminhada, hein? Olha só, e aqui era uma outra parte, não era do tempo da Úrsula, e eu lembro alguma coisa, muito pouco, que teve uma maré muito alta, olha o tamanho das ondas, né? E foi uma ressaca muito forte que teve e pegou a plataforma toda e acabou caindo uma parte. Mas essa, você vê a estrutura dela como é boa que ela manteve. Ela manteve, essa estrutura se manteve, e então a gente pode ver que a gente está bem seguro aqui onde nós estamos no momento, né? É. Ô, Johnny, mostra só aqui, olha. Olha só esse horizonte, que coisa linda. Olha. É, diminuiu 20, é verdade, era para ser 100 metros. Olha só esse horizonte aqui, ó. Sabe, você ficar sentada aqui, ouvindo esse barulhinho da água, e de repente você encontra um golfinho, uma baleia, uma tartaruga. É. Você abastece a alma aqui, sim, né? Sim, é energizante. Total. Né? Eu vi um peixe pulando ali. Energizante mesmo, né? Sim, abastecer. Eu falo assim que às vezes a gente precisa abastecer, né? Dar uma recarregada na alma, em tudo, né? Pra ficar legal. Sim, não é à toa que a gente tem tanto turista, né? Que precisa reabastecer os gastos que eles têm em outras cidades que, infelizmente, eles não têm esse privilégio no quintal deles, que nós temos aqui. É verdade. É como você disse, né? Tem gente que chega aqui 8 da manhã e sai a hora que fecha. A hora que fecha. Muitas vezes a gente tem que subir e pedir, por favor, já fechou, né? Então, assim, e é muito requisitado por eles que volte a ser 24 horas, porque eles entram sem horário para sair.
Boa estar aqui com vocês, bom demais, mais uma quinta-feira juntinho de vocês, que coisa boa. Hoje nós temos novidades aí chegando, a gente já saiu em campo, estamos saindo, mas lógico, com todos os protocolos, temos que seguir os protocolos. Aliás, você continua seguindo seu protocolo? Tem que seguir o protocolo, não pode deixar de usar máscara, mesmo que você tome as duas doses. Não pode deixar de usar a máscara, usar o álcool gel, fazer a sua higienização nas mãos, né? E manter o distanciamento. Isso é fundamental para que a gente consiga na frente ir melhorando a situação, para que a gente possa estar voltando igual a gente está voltando agora. Vamos à plataforma. A gente não consegue, a gente sabe que depois que a plataforma foi implantada, a formação das ondas mudaram e elas se elevaram, por isso é a praia de Mongaguá queridinha pelos surfistas. E você disse que a semana retrasada, sábado retrasado, teve um campeonato de surf aqui, né? Sim, sábado retrasado tivemos um campeonato, o Pier Festival, e foi bem bacana, foi bem organizado, né, diante do Covid, por causa do Covid, não teve aglomeração, não teve nada, e a entrega dos troféus foi feita aqui, dentro da plataforma, com a presença do nosso vice-prefeito, Rafael Redó. Vamos andar um pouquinho ali, pra gente ver aquela parte ali agora. E o legal é que assim, as pessoas que vêm aqui não são só as pessoas que querem pescar, são pessoas que gostam, o grupo que está aqui, que quer vir, se divertir um pouco, descansar um pouco, né? Sim, nós temos todo tipo de público aqui, crianças, nosso público, vamos dizer assim, pescantes, pescadores, a maior parte é da melhor idade, né, durante a semana, mas o público aqui é diverso, é família, muito família. Porque você estando aqui, depois que você andou esses 400 metros, você está dentro do mar. Dentro do mar, Exatamente. Eu fico olhando aqui, olha. Eu fico olhando aqui, eu vejo que eu estou literalmente no meio do mar. Sim, e é uma sensação muito gostosa, né? É gostosa, assim, quando você olha para cá. Estou chegando. Continuamos aqui na plataforma. Em Mongaguá, plataforma de pesca. Estou aqui com o Abençoado. Abençoado. É abençoado mesmo, porque ele cuida dos carros aqui. Quantos anos você está aqui, abençoado? Tudo bem? Estou 8 anos aqui, cuidando de carro. Sou franelinha aqui há 8 anos.
Você é de onde? Eu sou nascido em Alagoas, mas meus pessoal é nascido e criado aqui em Manganguá. Ah, Alagoas, Nordeste, isso. Maravilhoso. Minha sogra trabalha no Parque Ecológico, a dona Irene. E eu tenho 8 anos que cuido de carro aqui. Então é abençoado. Ele falou assim, a gente chegou, ele já falou assim, fiquem à vontade, entendeu? Porque aqui tá tudo certo. Eu falei, como é seu nome? Ele falou, abençoado. Então, abençoado. Abençoado. Vocês também abençoados porque Deus preparou mais essa tarde de vida para nós, que o dinheiro e recurso dessa terra não compra, né? É verdade mesmo. Obrigada, abençoado. É isso aí. Vai fazer seu trabalho como você sempre faz há 8 anos e é super conhecida aqui. Chegou aqui, ó. Chegou na plataforma, é só falar, cadê o abençoado? O abençoado tá aqui. Vai olhar seu carro à vontade. À vontade. E eu sou de confiança. Já peguei carro aberto aqui com R$5.000 dentro ou mais. Já peguei, eu pego o carro aberto com celular, com tudo dentro da família, e entrego da mesma maneira, porque o Deus que nós serve, Deus nunca abandona nós, né? É, então nós temos que ser, não tem recurso e dinheiro, não vai levar nada dessa terra a não ser humildade e buscar Deus. Verdade. Não tem outro caminho a não ser esse. É por isso que é abençoado. Tá explicado? É isso aí, tô chegando.